Hello, students! Como vocês estão? Aqui é o Teacher Leandro e sejam bem-vindos a mais uma aula de língua inglesa. Welcome! Então, hoje o nosso conteúdo, como sempre, vai ser bem simples, tá bom? Então, prestem atenção, porque hoje nós vamos estudar os WH questions. WH questions, beleza? Let's go! Então, vamos lá. O que são aí os WH questions? São palavras interrogativas que nós vamos utilizar na formação de frases que vão perguntar algo para alguém. Simples assim. Então, a única coisa que você tem que gravar aí na sua cabeça é o seguinte: a palavra e a sua tradução. O resto você tira de letra com o vocabulário que você já adquiriu, tá bom? Quem são essas palavras interrogativas? Let's go. Nós temos aqui primeiro o when, que quer dizer quando. E o exemplo que eu coloquei para vocês é o seguinte: when do you arrive? Quando você chega. A segunda palavra é o where, do onde, ok? Nós temos aqui where is Jonas? Onde está Jonas? E temos outra expressão muito conhecida com where, que é where are you from? De onde você é, ok? Vamos lá. Nós temos também o what, que nós vamos traduzir como o que e qual. Sabe uma frase que todo mundo conhece em inglês com what? É a frase what's your name? Qual o seu nome? Mas eu peguei essa aqui como exemplo. What do you do? O que você faz? Ok? Também podemos traduzir o what do you, o how. Se aqui tivesse o how ao invés do what, seria uma expressão para perguntar se você está bem, se você está ok. Vê que legal. Então nós temos aqui o why, que é o porquê para perguntas. Aquele porquê separado. Por isso que eu digo para meus alunos que a gramática do inglês é bem mais fácil do que a do português. Em inglês, nós só temos dois porquês. E no português, nós temos quatro. Então, vê como é mais fácil o inglês. Então, esse why aqui é o porquê separado, tá bom? Para fazer perguntas. Why do you say that? Por que você diz isso? Se ao invés do do aqui fosse o did, seria porque você disse isso. E é só isso, pessoal. A nossa aula de hoje é só uma questão de memorização. Tenta aprender cada uma dessas palavras. Tenta fixar na sua mente a sua tradução. E pronto. Acabou-se. Beleza? Então vamos para o nosso Week Challenge. O nosso Week Challenge dessa semana é um joguinho bem massa que eu preparei para vocês. É só pegar o seu celular, apontar para o QR Code, você vai ser direcionado automaticamente para o game, e lá você faz, e aqui eu recebo o resultado da sua partida, tá bom? Foi um prazer imenso estar com vocês, tenham uma excelente semana. Bye bye, students!